Obrigada, certo. Deve, a maquiagem que eu fiz. É. Parabéns para o casal, viu? Caramba, Evelyn, ontem eu te dei um iPhone novo e é assim que tu me retribui. Um cara, o próprio vendedor da loja, cara. Você não tem vergonha, não? Calma, né? Não é nada disso que você tá pensando. E é o quê? Você sabe que o carregador do iPhone não vem completo na caixa, ele prometeu me dar a cabecinha. Pelo visto, vai dar o cabo com cabeça e tudo. Vocês se merecem. Opa, amigo. Posso falar com você? Pode. Desculpa me intrometer, é porque eu vi a sua situação ali e fiquei preocupado. Tu tem a nota desse iPhone aí? O pior é que ainda tá lá na loja, que eu comprei ontem. Vá lá na loja, pega a nota fiscal, aí você entra aqui no Instagram da Positivo Soluções, tá aqui o Instagram da Positivo Soluções. E aqui tem todos os passos para você dar a entrada e conseguir uma indenização de até R$5.000 pela ausência do carregador, da cabecinha do carregador. Sério, cara? E com isso você vai conseguir sanar essa sua situação, pra você não ficar no prejuízo, né? Com certeza. Pô, cara, já ajuda muito, viu? Obrigado, valeu. Viu? Boa sorte, cara. Amigo, tenha calma. Não, não confusão, não. Calma, meu amigo. Eu vim só pegar a nota fiscal do iPhone, porque eu fiquei sabendo que a Positivo consegue dar entrada na indenização de quem não recebeu a cabecinha do iPhone. É mesmo? Positivo. Pronto, amigo. Aqui é a nota fiscal. Muito obrigado, meu amigo. Tudo certo. Agora eu aprendi. Se eu tiver de dar algum iPhone pra alguma mulher, vai ser desse tipo aqui, que já vem com cabo, cabeça e tudo. Oi? Positivo?